Boa!
Oh, oh! Oh, oh!
Allez, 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 Thank you.
Oh,
Thank you.
How do you know? Yourself? Because I talk about the technique, you think you can do it, you know, you can do it, you can do it, you can do it. Siesta. Digo, você tá aí, pessoal? Sabe o que eu tenho com o número 8? Sandro, tô de morar, mano. Tá se escondendo, mano. Eu sou do Júlio. Eu não vou te escondendo. O Júlio liga todo dia. Não,
Rapaz, faltam 2 minutos de jogo! 2 minutos! Faltam 2 minutos para acabar! Vamos, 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 v
também quero que eu não lhe engosto de esporte. Não!
rapaz, eu ia falar isso, né? Eu sou um parceiro de sapato. Bora! Bora! Bora, caralho! Olha, cara,
Vamos, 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 v